Nova Era Games, o lugar certo para você que está pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já, é o primeiro link na descrição. Garanta já o seu PES 2018 ou FIFA 18 pelo menor preço na loja Horizon. E eu recomendo que você ainda compre utilizando o meu cupom de desconto ELBA, que o preço ainda fica menor. O link está na descrição, acesse já. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e vamos comigo para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo mais novidades e informações que temos liberadas sobre o FIFA 18, beleza? Não tivemos muitas informações nesse fim de semana, porque o próprio jogo não promete ter muitas novidades em relação ao ano anterior, que foi o FIFA 17. Então, o jogo não promete ter muitas novidades, mas nesse fim de semana tivemos algumas vazamentos e algumas novidades interessantes a discutir. E é sobre elas que eu vou falar aqui hoje. Quais são essas novidades? Nova parceria com o clube africano. Melhora considerável nos juízes. Nova liga confirmada. Jogadores brasileiros foram vazados. E bom, pessoal, é sobre isso que será o vídeo de hoje, mas lembrando, se vocês querem ficar por dentro de tudo que rola mais ainda, além do canal, se vocês querem acompanhar mais sobre mim, sobre o canal, além dos vídeos, mano, agora eu vou começar a usar todas as minhas redes sociais. Eu nunca fiz até um Instagram e um Twitter novo. Então, mano, tá aparecendo tudo aqui, ó, aqui nessa parte da tela. E me segue lá em todas essas redes sociais que estão aparecendo. Se precisar também, tem aqui os links na descrição. Só entra aí e me segue, que lá eu vou começar a utilizar com mais frequência. Vou fazer enquetes, vou fazer perguntas sobre o que vocês querem no canal. Então é uma forma, além do canal, de nós interagirmos entre nós, de vocês aí por fora, né, que estão vendo os vídeos, interagir comigo aqui. Estaremos melhorando cada vez mais aqui o nosso canal, trazendo conteúdo realmente que vocês querem. Então me segue nessas redes sociais, que é muito importante. Então lembrando, deixa o seu like também, se deixar o seu gostei, porque essa é uma forma de vocês mostrarem que vocês apoiam e me motivar a trazer cada vez mais. Também se inscreve no canal para não perder nada, se inscreve, que é muito importante. Você vai ficar por dentro de tudo que rola de PES e FIFA 18, beleza? Agora sim, mais enrolação, vamos que vamos, bora lá! Vamos começar falando aqui uma informação que desde o ano passado a EA vem se fechando, assim como alguns de vocês sabem, com alguns times pro eSports. E dessa vez foi a vez do time africano, que é o Kaizer Chiefs, assim como está aparecendo aí na tela tweetada do Vinicius e Foot, que eles fecharam essa parceria pro eSports, pessoal, apenas pro eSports. Isso não quer dizer e não reflete que o time virá licenciado no jogo, mas sim a utilização dele nesses campeonatos, que no caso são o eSports, para quem não saiba. E eles estão fechando, eles estão investindo bastante nesse modo que é o eSports, e assim como a Konami começou a fazer também. Então vamos ver como é que vai funcionar esse jogo estratégico dessas duas empresas, porque viram que é um bom lado, que promete até virar esporte olímpico no ano de 2020, que é essas plataformas de videogame que sejam disputadas nas próximas Olimpíadas. Isso é uma coisa que promete acontecer, e todos os jogos querem que esse jogo seja jogado nas próprias Olimpíadas, que são uma grande forma de marketing. Então vimos que as duas empresas vêm se investindo muito nesses modos, e já vimos aí uma parceria de mais um clube, e assim como um apoiador do eSports no FIFA 18. E agora uma informação velha, mas é assim interessante trazer para vocês, porque nem todos vocês sabiam. Sei que a maior parte sabia, só que como eu não estive disponível nesse fim de semana, tanto que não saiu nem vídeo, né, cara? Eu tive compromissos e não deu para me trazer esses vídeos para vocês. Mas a EA fechou com uma nova liga. Não é uma liga de expressão, muito pelo contrário, é uma liga que não vai fazer muita diferença para a maioria das pessoas, para a maioria dos jogadores. Mas sim, eu vejo, vai fazer mais diferença para quem é alemão, no caso, né, cara? Porque teremos a terceira divisão da Alemanha. Já temos a primeira e a segunda, e agora a terceira vai ser incrementada no FIFA 18. O único motivo que eu acho, posso achar isso legal e pode ser interessante para nós brasileiros, é que podemos fazer os modos carreira. Ou seja, quem sabe pegar um time, e eu sei que seria mais interessante fazer, é claro, que na Inglaterra, que tem mais time de expressão e vai ser uma história bem mais bonita. Mas é claro que quem tiver a vontade de jogar na Alemanha pode pegar no time da terceira divisão, quem sabe fazer uma série ou simplesmente jogar para si mesmo e subir nas divisões. Isso é uma coisa, a única coisa que eu acho positiva para nós que tem essa liga licenciada, que é pro modo carreira. Mas eu tenho certeza que para muitos de vocês estão cagando para essa nova liga, mas é claro, é liga adicional, é liga mais, né, pessoal? Das muitas que aí já tem, uma a mais no jogo não vai fazer muita diferença, né, velho? Ainda uma a mais, que é a terceira divisão da Alemanha, né? Mas beleza, é uma informação legal que já vale a pena trazer para vocês e deixar vocês muito bem informados.
E agora vamos falar aqui sobre os juízes, que é um dos pontos fracos da EA, que os juízes no jogo são muito, muito roubões, não sei se essa é a palavra, ladrões, não sei, porque eles não fazem isso de propósito, mas sim é uns erros que tem, porque tem vezes que ele marca falta e os lances nada a ver, tem outros lances que o cara arranca a perna do outro e não é marcada nada, e pênalti então é a pior coisa, né, cara? Não acontece nada praticamente, um toquezinho, mínimo que seja, já pode marcar pênalti, botar seu jogador pra fora, pro chuveiro mais cedo, né? Então isso é uma coisa que a própria EA e o diretor do jogo viu que realmente estava precisando ser ajustada. A comunidade de FIFA estava reclamando muito disso, dos juízes que estavam precisando ser melhorados. É claro que de ano em ano ele veio sofrendo mudanças e mudanças boas, foram melhorando de pouco em pouco, mas ainda é visível que merece e precisa muito ter ajustes. E os próprios e o próprio diretor do jogo disse que estão aprendendo a lição com isso e eles confirmaram que os juízes estarão bem melhores e bem mais justos do que na versão anterior, né, pelo que foi no FIFA 17. Então podemos ver que é uma das partes fracas do FIFA, que é o juiz e seu critério de arbitragem, né, vai ser muito bem melhorado e vai ser mais justo e podendo talvez ocorrer menos raid relacionada a isso. E agora a informação mais interessante, pessoal, é que foram vazadas algumas faces dos jogadores que podem estar presentes no próximo jogo da EA. Sim, times não de primeira divisão, pessoal, mas sim os times da Série B e um time em específico que já eu falo pra vocês qual é que pode estar aparecendo. Tivemos as faces, assim como eu já trouxe um vídeo falando sobre essa pasta que a EA tem, sobre os jogadores brasileiros. É, eu vou deixar o card aqui em cima, caso alguém queira dar uma olhada no vídeo. Então, foram vazadas algumas faces que estão dentro dessa pasta, que sim de times da Série B, times que caíram recentemente para a segunda divisão do Brasileirão. Então, esses times foram o Goiás e o Santa Cruz. Tivemos essas faces liberadas que está dentro da database do FIFA 18, com imagens de alguns jogadores BRs, que são esses daí que está aparecendo na tela. Isso não quer dizer que eles vão estar presentes, mas é uma grande chance que eles, esses jogadores que estão aparecendo na tela para vocês, estejam licenciados. E é claro que vai depender da negociação que ocorrerá entre a EA e os clubes brasileiros. E também no próprio jogo, na database do jogo, também temos faces e algumas fotos das faces dos jogadores do Flamengo, caso no futuro distante ele esteja licenciado, porque vale a pena dizer que no FIFA 18 nem, assim, nem ele nem Corinthians estará no jogo por serem exclusivos do PES ainda por mais um ano. Então já foram encontrados também faces do Flamengo, mas por enquanto é certeza que não vai ter, né, pessoal? Mas caso no futuro próximo esteja, eles já estão se prevenindo, né, velho? Já estão colocando as faces na database para caso precisem. E no caso do Goiás e do Santa Cruz, já vimos que provavelmente vai estar no game, mas ainda com jogadores ainda não sabemos. Vimos que essas duas equipes que não estão na primeira divisão podem estar disponível no resto do mundo, lá numa liga separada, assim como alguns times já esteve nesse ano. E agora um novo time que quem sabe pode estar licenciado, é brasileiro, que é o Red Bull Brasil, que é um time paulista que esteve presente no PES 2017. Vale a pena dizer que no PES 2017 foram eles próprios que pagaram para a Konami colocar ele no jogo, e não o contrário, não foi a Konami que pagou, a própria diretoria que pagou a Konami para adicionarem o time deles no jogo. Vimos que não teve todos os jogadores licenciados, então acabou que isso foi um negócio inútil, foi lá no resto da América Latina, mas esteve presente no jogo, querendo ou não. E na database do jogo foram encontradas essas fotos, ou seja, as faces dos jogadores do Red Bull Brasil, ou quem sabe eles também podem estar presentes em FIFA 18. Não sei se ele vai estar presente no PES, mas pode estar no FIFA, quem sabe. E assim como eles pagaram, assim como já disse anteriormente, eles pagaram para estar presente no PES 2017, o diretor do clube paulista disse que também procuraram e tentaram negociar para que eles também estivessem presentes no jogo da EA, no FIFA 17, mas não tiveram sucesso. Não conseguiram conversar diretamente com a EA, quem sabe estar adicionando sua equipe no jogo no FIFA 17, quem sabe no FIFA 18 pode ser diferente. E ao contrário do FIFA 17, podemos também ter mais alguns jogadores. É claro que a maior parte vai ser genérica, mas assim como já falei no vídeo, assim como está aparecendo nas fotos, podemos ter alguns jogadores a mais licenciados, pelo menos uma grande parte dele. Eu diria que pelo menos metade ou um pouco menos da metade pode estar licenciado no FIFA 18, mas já é um grande começo. Porque vimos que o próprio Alex Hunter, no modo jornada, vai passar pelo Brasil, vai jogar alguns amistosos e algumas peladas. Então é bem interessante que tenha um jogador licenciado, porque se eles vão mandar o Alex Hunter pro Brasil e não ter nem a liga, nem um jogador licenciado, é um negócio chato, né? Então aparentemente podemos ter sim alguns jogadores a mais adicionados ao jogo. Agora dos clubes não sabemos. Pelo menos eu quero que o meu clube tenha os seus jogadores licenciados. Isso eu tenho certeza que todos vocês querem também. Bom,
pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Lembrando, você que não era novo, você que é novo no canal, no caso, né? Você que não acompanhou meus vídeos anteriores, eu trouxe mais de 40 vídeos dando informações e novidades sobre FIFA 18. Mais outros 40 sobre PES, acredito. Então se você quer ver as minhas outras informações, quer ver as outras novidades de FIFA 18, aqui nesse canto da tela aqui, ó, tá aparecendo uma playlist de todos os vídeos e todas as novidades do FIFA 18, mano. Se você que não viu as novidades, clica nessa playlist, lá vai ter dezenas de vídeos pra você escolher a sua escolha, pra você ver e ficar bem informado do FIFA 18. E é claro, não esqueça de se inscrever no canal, é assim você fica por dentro de tudo que rola, deixa o seu like, passa nas redes sociais, na descrição e me segue em todas. Eu vou ficando por aqui, até a próxima e falou!